só em um negócio aqui, ó. Aí aqui vai estar assim. Aí você fecha aqui, ó, no primeiro arco aqui. E aí você foca no segundo arco. Aí você abre o tanto que tem que abrir. Foca aqui e abre e fecha aqui. E aqui, só que se você soltar, ela vai descer. Você tem que segurar aqui. Aí sim. Agora ela tá.